ligado? Tá filmando ali? Acabou. A Aline comeu e tá de rabo cheio agora. Já deu, tá? Já já tem rabo cheio também. Já tá em restauração. Eu vi que a mesma notícia toda hora. Eu tava do dói, mas eu olha aí, mas não fica tremendo, não. Eu afasto do teu dedo. Mas ela me comeu a foto. Eu sou massa aí.